Ma vai, vai, vai! Ô, Tampinha, onde o McQueen te achou, hein? Essas coisas redondas são pneus e ficam embaixo dos carros. Não fica de embalar, é? Mas por que não, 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 você já vai dar o troco, Guido. Você já vai dar o troco. I'm not. That was the fastest pit stop I've ever seen.